Oi, meu povo, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vlog aqui no canal. Fiquem todos à vontade para acompanhar aqui mais um pouquinho da minha rotina. Se não é inscrito aqui no canal também, já convido vocês a se inscrever, ativa o sininho que fica logo ao lado do nome, inscrever-se aqui também, porque aí cada vídeo novo que eu postar aqui no canal, você vai estar recebendo a notificação aí, tá bom? Minha gente, agora já são 9 horas da manhã. Dei uma passadinha ali no CRAS pegar essa atividade de Joel. Uma atividadezinha que eles mandam pra ser realizada em casa. Aí eles postam lá no grupo do CRAS. Eles não, a gente posta, né? E agora eu vou passar pra pegar eles da escola. Hoje Joel veio pela manhã também, porque hoje ia ser só festinha na escola deles. Aí ele veio pela manhã junto com Laura. Aí já vão sair agora, 9h30, já é pra ele sair. Eita, mamãe! E aí, como foi a festinha? Gostou? E foi? A água tá chegando aqui agora, aí eu vou deixar aqui no pé de coco, que eu não vou vir agora meio dia não, gente. Eu tô muito atarefada lá, aí eu joguei só um pouquinho ali, ó, onde eu coloquei as cenouras. A cenoura até agora não nasceu, já tem mais de 8 dias já, né? Tô até assim meio desanimada com essa cenoura. Mas se não nascer, eu faço outro teste, né, pra ver. Pode ser também por conta do tempo, gente. O clima aqui tá muito quente, né? Deu a chuvinha assim esses dias, mas é assim, por mais que chova à noite, mas durante o dia aquele sol muito quente aqui, tá? E o tempo muito, muito quente mesmo. Ó, aqui tá tudo seco já, ó. Tá vendo? Ontem eu vim... Ó, ontem não, todo dia eu venho, né? Jogar em tudo, ó. Mas só pra vocês terem ideia que o sol quente, aí, ó, seca tudo, ó. Aí só que eu só vou vir aqui, o tambor tá cheio ali, ó. Aí eu vou vir só lá pra umas 5 horas da tarde, mais ou menos, eu venho, né? Que é a hora que o solzinho tá frio e eu já tenho terminado minhas coisas. Aí eu joguei uma aguinha aqui e joguei aqui também no alface. Eu plantei o outro alface, eu não lembro se eu falei pra vocês, mas eu plantei e tá nascendo ali, ó. Até agora, né, as formigas não cortaram ainda. Começaram a nascer hoje e de manhã cedinho eu vim aqui. Começaram a apontar também ontem. Aí hoje cedinho eu vim. Agora também já olhei ali, tá do mesmo jeito. Até agora não cortaram. Tomara, né, que não aconteça igual o outro ali, que elas comeram tudo, ó. Aí eu vou deixar a mangueira bem fraquinha ali. Eu vou fechar ela um pouquinho, vou deixar bem fraquinho mesmo. Só pra ir água no pé de coco aí. Porque muitas vezes quando eu venho, nem agou ele direito, porque demora encher ali nele. Aí eu jogo só uma água por cima. Aí eu vou aproveitar que eu não venho agora, eu vou deixar a mangueira. Vou deixar tipo só gotejando mesmo, só pra
e molhando bem a raiz dele aí. Ó, pra cá já tem essa partezinha que tá limpa, gente, que é, às vezes eu venho, aí enquanto eu coloco a mangueira assim e vai enchendo, aí eu vou arrancando, às vezes até com a mão mesmo, até um mate junto aqui, ó, que eu vou jogando. Mas pra cá ainda tá cheio de mato. A porta que a gente vai colocar aqui na cozinha, a gente já trouxe, ó, já trouxe ela no batente. A gente vai só tirar isso aqui, ó, que precisa cortar esse pedacinho aqui. Que eu até já expliquei pra vocês que antes a porta ia ser daqui pra cá, né? Aí por isso que começou a fazer assim. Aí depois que eu decidi puxar ela bem pro canto aqui, aí por isso que tem essa paredezinha aqui, ó. Mas ele vai cortar aqui e tirar esse pedacinho aqui. Gente, olha a quantidade de manga que tem nesse quintal. Olha pra isso. Todo sujo, né? Cheio de folha pra variar. Olha ali, minha gente. Ali em cima tem outras que eu juntei. Pra cá tem mais. E nem parece que foi varrido, né? Antes de ontem, esse quintal. Aí agora também tem um pé de seriguela que já tá começando a cair. Aí fica, ó, aquele negócio, os passarinhos derrubam. Essas que estão no chão aí nem presta mais, tudo furado. Aí é só varrer mesmo. Aí venta, o vento traz folha, derruba manga, derruba tudo e tudo. E vai sujando. É, aí tá aí, porque eu não tive tempo ainda de catar. Eu vou mandar a Vitória e Joel e catar agora e juntar tudo. Ó, as de ontem, esse moinho, cadê? Esse aqui, ó, esse pouquinho que tá junto aqui foi de ontem. Eu juntei só num cantinho, mas não tive tempo. Tem que colocar aqui pra cá, colocar numa bacia, né? Aí essas aí caiu de ontem pra hoje. Ó, tá tudo aí no chão ainda. Eu já pedi pra eles juntar tudo num cantinho ali. Minha gente, já terminei o almoço, já almoçamos também, inclusive, né? E agora eu vou só dar uma pegada aqui nessa casa agora, né? Limpar tudo que tá precisando. Aqui em cima tem só essa louça pra guardar. Já lavei, tem só um pratinho ali pra lavar, e aqueles copos. Aí eu vou lavar banheiro, vou lavar essa casa também, né? Pra cá já dei mais ou menos uma organizada, né? Já mudei a capa também do sofá, que tava do outro lado. E tava bem suja. Aí eu troquei. E agora eu vou organizar o quarto. Inclusive, os lençóis estão tudo aqui em cima. Que eu vou arrumar a cama agora. Organizar, né? Tá tudo desorganizado. E depois... Joel, desliga esse ventilador aí. Aí depois vou lavar, minha gente. Nor 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 I'm going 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 crazy I'm
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going. Pronto, minha gente, terminei aqui. Tudo limpo, organizado, graças a Deus. Tudo menos a área ali, né, minha? Porque já não tá lá. Vou já até fechar aquela porta que eu deixei fechada e os meninos abriram. Ele tá fazendo, trabalhando um negócio lá. Aí a área ainda tá toda suja. Eu não lavei a área, né? Mas pra cá tá tudo limpo, minha gente. Já tinha mais louça suja aqui, ó. Aí eu lavei. E é isso. Pra... aqui no quarto também. Tudo organizado, tudo limpinho. Minha gente, agora já são 5h40. Sol já se foi. Aí, ó, agora na parte da tarde também, gente, eu lavei roupa. Lavei essas roupinhas aqui. Eram poucas que tinha suja. Aí aproveitei pra lavar logo também. Lavei as fardas das crianças, só que eu já apanhei, né? Eu tinha estendido ali no comecinho, mas já secaram, porque são blusas fininhas. Aí ficou só as partes de baixo, são os shortinhos. Como amanhã não tem aula, amanhã é sábado, né? Aí já aproveitei pra lavar e deixar limpinha. Enquanto eu tava as roupas no tanquinho, também varri essa parte aqui, ó. Mas já tá praticamente do mesmo jeito de novo, cheio de folha. Varri só até aqui assim, ó. Inclusive tá ali um monte de folha, ó. Tá vendo? Mas pra cá já tá assim de novo. O que é, mulherzinha? Jesus. Ele sabe descer, Laura. Tu quer pra ficar agarrando ele, né? Olha o jeito dele brincando. Que menino. Meme, a sua cortinha, meme. Eu tô brincando. Eu só quero brincar com você. Você quer, ó. Por isso que ele subiu aqui, tá vendo? Você fica agarrando ele. Olha o jeito dele. Ele quer pegar a corda. Deixa eu mostrar pra ele. Eu quero também subir, mãe. Não, você cai. Eu quero... pronto. E aí, deu certo agora em cima? Sim, eu sei. Toda dura com medo de cair. Eu tô te segurando. Tá vendo ele? Brincando? Eita. Tatinha, vem descer. Mãe, pega ele. Eu vou colocar ele no chão e tu desce também, tá bom? Mamãe vai colocar o telefone pra carregar. Vai pro chão que eu vou pegar ele. Ó, ele tá vendo que ele desce sozinho, ó. Eita, ele é esperto, tá vendo? Eu vou aqui que eu vou olhar se tem outro. Minha gente, olha pra isso. Folha e manga à vontade aqui, né? Aqui, quando eu varro, eu junto essas folhas, deixo aqui no tronco do pé de acerola mesmo. Aí as galinhas espalham tudo de novo. Eles espalham tudo. Tem manga aqui por tudo quanto é canto, que vocês possam imaginar. Olha. Tudo na fileirinha pra dormir. Deixa eu ver por ali. Ih, gente, ela chocou. Acho que eu tô lembrando mesmo que a Vitória falou que ela tinha chocado ontem. Deixa eu ver aqui quantos ovos tem embaixo dela. 2 ovos só. Não sei se eu deixo ela choca com esses 2 ovos aí. Vai, deita aí em cima deles. Eu vou deixar, mulher. Arriscar pros gatos comer. É porque eu não sei se ela dormiu ontem em cima dele. Se ela já tiver dormido, aí já esquentou, cria raja já. Aquelas rajinhas de sangue dentro do ovo. Aí nem preste mais pra comer, não. Mãe! Eu vou deixar. Isso tem 2 ovos, só se tirar os 2 pintinhos. Ai, ai, ai. Vai arriscar. Deixa ela aí. Vai, Laurinha, volta aqui pra me passar. Minha gente, agora já tá à noite. E nós vamos jantar. Agora eu pedi pastel. Vamos jantar. Comprei um pastel. Ai.
Os meninos já estão comendo ali. Então, esse aqui é de carne moída. Essa aqui é a minha cunhada que faz esses aqui, gente. Aí eu pedi a ela. E é isso, minha gente. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus. Que Deus abençoe cada um de vocês. E até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser.